uma noite muito especial, com a presença de muitos amigos, inclusive você, Carlão. Pois é. Eu estou muito feliz por essa noite e pela mensagem, né, que a gente recebeu pelo simples fato de ter a presença de tantos amigos aqui. Isso para mim é uma grande honra, né, é um motivo de muito orgulho de poder contar com tantos amigos. Estou feliz por isso. É uma alegria sempre estar junto com o meu grupo, com quem eu fiz a minha vida. E aqui faz parte de Celso Casale, o pessoal faz parte da nossa história, faz parte da história da AgriShow. A Casale tem inovação constante, a Casale inova para alimentar a vida de uma forma sustentável. Celso, 60 anos, vários planos, superação, determinação, inovação, mas sobretudo a pessoa do ser humano que você é. Olha só, gente, hoje é o dia dos 60 anos da Casale, da celebração aqui, da festa de aniversário de 60 anos da empresa. E o Fala Carlão está aqui mostrando tudo para você. Você está bem de convidado hoje, hein, rapaz? Rapaz, eu estou muito honrado com a presença de todos aqui, especialmente pessoas do peso do Roberto, do Zé Geraldo da Copercito, grande parceiro da nossa empresa, né, a Copercito. E o Roberto é o nosso professor de agronegócio, de eterno ministro, né, que tem uma consideração muito grande pelo setor. Todos nós, né, devemos muito ao Roberto. Ele é um cara que fez o nosso um dos grandes, né, ao lado de outros grandes que até já se foram, que fizeram com que o nosso agro crescesse tanto e fosse tão expressivo mundialmente, né? Então, nós tivemos a felicidade nesse país de contar com ministros como o Alisson Paulinelli, como o Roberto Rodrigues, né? Nós somos de muita sorte nesse Brasil aqui. E sem contar o trabalho que o Roberto fez do cooperativismo, que mudou a cara do Brasil, né, em termos de agricultura familiar e até empresarial que veio da cooperativa, né? Então, é uma honra ter pessoas como o Roberto conosco aqui. Roberto, o aniversariante é ele, mas você ganhou as honras aqui, hein, rapaz? Não, é a modéstia e a bondade e a generosidade do Celso. Na verdade, nós estamos juntos aqui na AgriShow desde o primeiro dia. A AgriShow criamos junto aqui há 30 e tantos anos atrás. 34. Então, a verdade é que ninguém faz nada sozinho. É o que nós temos hoje é Geraldo, uma cooperativa maravilhosa. Que hoje devo dar para de crédito, tem lá também. Oi, Credicito, eu que fudei lá com eles. Então, é tudo muito solidário. O agronegócio brasileiro é um instrumento solidário de desenvolvimento do país. Zé Geraldo, fala aí, Zé. Eu quero falar o seguinte. Primeiro, eu quero parabenizar o Celso Casale pelos 60 anos da Casale, que começou em 64, uma pequena oficina de caminhões e tratores. A família veio da Calabria, da Itália, e o Celso, a família começou com essa oficina. Aí, em 1973, começou a produzir carretas agrícolas, roçadeira e carretas tanques. Aí, em 84, começou a produzir a primeira misturadora de ração total mixer na América Latina. E olha, Celso, nós, revendedores, nós, agricultores, a palavra é gratidão a você. Por quê, Roberto? Gratidão é uma das grandes virtudes do ser humano. Saber exercitar a gratidão, reconhecer quem ajudou nós, pecuaristas, a chegar ao ponto que chegamos. A Casale tem inovação constante, a Casale inova para alimentar a vida de uma forma sustentável. Celso, 60 anos, vários planos, superação, determinação, inovação, mas sobretudo a pessoa do ser humano que você é. Ô Guilherme, você foi muito contundente, principalmente em relação à defesa do produtor rural e à defesa do direito de propriedade. Parabéns pelo seu discurso de ontem lá, viu? Obrigado, Carlão. Eu só defendi a nossa Constituição, que não é nada demais. A propriedade privada é sagrada, tem que ser respeitada. Não existe prosperidade sem segurança jurídica. As regiões mais pobres de São Paulo são as que mais sofreram de insegurança jurídica, que é o Pontal e o Vale do Ribeira.
E o governador já deixou claro, a nossa lei foi prorrogada agora até o final de 2026, nós vamos entregar título para todo mundo e nós vamos gerar paz no campo e segurança jurídica em São Paulo. Invasores não têm espaço aqui. Olha só, nos 60 anos da Casale, olha quem está aqui, o Chiquinho Maturro. O Chiquinho, sempre presidente, você trabalha demais, Chiquinho. Não, eu vou ler isso. Eu nunca trabalhei na minha vida, eu só me diverti. Trabalhar para mim é uma diversão, encontro amigos pelo Brasil inteiro, por todos os lugares que eu ando, encontro amigos fora do Brasil. É uma alegria sempre estar junto com o meu grupo, com quem eu fiz a minha vida. E aqui faz parte de Celso Casale, esse pessoal faz parte da nossa história, faz parte da história da AgriShow. Isso é uma alegria muito grande. O Celso estava desde o primeiro dia aqui, né? O Celso é companheiro de primeira hora e dentre os nomes sugeridos à AgriShow, essa escolha foi do Celso. O nome escolhido foi a sugestão do Celso. A gente está falando com um homem que é de uma empresa que é ícone, a Jacto, que é uma empresa ícone da nossa agricultura, fundada pelo seu pai, enfim, que hoje já está aí na terceira geração no comando. Para vocês também, vocês são muito unidos, onde tem gente do setor, vocês estão juntos, e o Casale é um deles aqui, né? Olha, a AgriShow é a AgriShow, porque teve boa vontade da turminha que começou a AgriShow. Uhum. Na verdade, é construído com suor e lágrima, Carlão. Uhum. Isso aqui não foi, caiu do céu, não. O início foi muito difícil. Hoje, você olhando, extrapolou todas as ideias de sonhos que nós tínhamos de AgriShow, né? Ela ficou muito, muito grande e virou internacional. Então, hoje, a AgriShow é um palco de competição global. Escuta, parece que esse livro tem muita história boa e tem sangue, suor e lágrimas. Tem muita história aqui para a gente conhecer a história do Celso, a história da família e a história da Casale. Eu acho que é um negócio muito legal e, além disso, com o livro nós estamos contribuindo com a Santa Casa, um neonatal, a construção de uma estação neonatal. Isso que acho que é muito bacana e muito nobre por parte do Celso essa ação. Hoje, noite de festa, muito bom. E parece que é a sua primeira AgriShow, é isso? Primeira AgriShow como presidente da Casale, Carlão. Assim, é um orgulho enorme, ainda mais poder... Que coisa, coincidência feliz, né? Poder estar coincidindo isso com 60 anos de empresa. Né? Mas Deus sabe o que faz, rapaz. Não, um pouco de sorte também. Muito né? Bom. Adoro, muito bom. Parabéns. Escuta, bonita noite. Vi aí a família. Muita emoção hoje aqui. Né? Nossa, emocionante demais, né? O Celso ainda juntou com esse livro dele, que conta a história dele, uma história maravilhosa. É o que ele está deixando de legado, não só como empresa, mas como filhos e família. É uma coisa linda. Aqui do meu lado agora, a Jaqueline Casale fez um discurso aqui, rapidinho, né, Jaqueline? Mas o povo prestigiou demais vocês aqui, né? A gente ficou muito feliz com a presença de tanta gente de qualidade, prateleira de cima, né, Carlão? Isso, prateleira de cima. Mas, assim, nós temos muitos clientes e revendas, parceiros, que são muito importantes para a história da Casale, né? Então, acho que a relevância deles estarem aqui para um momento tão especial para a gente e o prestígio, né? A gente se sente muito honrado, de verdade. Então, aproveito, né, a oportunidade de agradecer a todo mundo que esteve aqui, que para a gente está sendo uma noite memorável. É muito bom chegar com 60 anos e poder estar fazendo esse discurso e estar dividindo esse palco com a família, né? É, muito bom, muito bom. O importante é que está toda a família reunida, né? Uhum. Estamos todos juntos aqui, trabalhando para o futuro da Casale. E a gente fez isso para o futuro dos nossos filhos, dos nossos clientes, o melhor pela empresa, né? Com bastante tecnologia. E
Isso é que importa, estamos todos juntos aqui. E aqui agora chegou a vez da Érica Casale. Ela estava querendo fugir aqui, se escondendo, mas sobrou para você, viu, Érica? Tudo certo? Tentei, não? Né? Mas está tudo certo, sim. Escuta, que dia bonito, né? Excelente. Vem cá, o que, que passa na sua cabeça assim, quando você vê tanta gente reconhecendo essa marca, o nome? Uma empresa que leva o nome, o sobrenome, é uma responsabilidade muito grande. Né? Sim, não é fácil, é pesado, porque a gente tem que cumprir também, né, com essa responsabilidade, porque meu pai construiu e a gente não pode deixar afundar, né? A gente tem que manter elevado, né, o nível da marca que a gente construiu. Mas eu sinto muito orgulho pelo meu pai, pela minha família. É o Chico Juste, revendedor da Casale, Goiás e Bahia, é isso mesmo, Chico? Goiás e Bahia. Ô Chico, essa marca é fácil de representar, como é que é, Chico? É fácil, Carlão, é fácil. É um produto de excelente qualidade. É um produto que vem evoluindo muito a cada ano e o mercado aceita muito, a gente tem uma participação importante, então Casale e Juste dá certo. Uau, dá muito certo. Mário Casale Neto. Ô Mário, você tá bom, cara? Tudo bem, e você, Carlão? Bom demais. Que noite bonita aqui, parabéns, hein, rapaz? Obrigado, obrigado. A gente ficou muito emocionado, foi linda. Pois é, rapaz. Escuta, você trabalhou um tempão na empresa, agora você tá com outros projetos, mas eu queria que você falasse da emoção dessa noite aqui, né? Porque seu pai, até na entrevista que ele me deu domingo passado, me falou da sua vinda pra empresa e tal. Sim. Acho que queria que você pautasse isso. Inclusive, quando eu assumi, eu dei uma entrevista para você. Lembro disso. Logo em seguida que eu assumi, isso foi em 2020, né? Uhum. Eu fiquei 12 anos e meio na empresa, trabalhando na Casale, passei por diversas funções. O meu pai, quando eu tinha 13 anos, já me colocou para trabalhar nas férias, né? Para aprendizado. Sim. A gente vai fazendo escola, né? Agora tá aqui a pequenininha Catarina junto, tem que acompanhar. E a noite foi incrível, Carlão. A gente ficou muito emocionado porque, olha, meu pai escreveu um livro que era um sonho da vida dele. Uhum. Ele muito tempo falava que ele... É aquela coisa, né? Plantar árvore, ter filho, escrever livro. Só faltava escrever livro. Pois e ele fez isso. Então, um livro muito bacana, né? Muito lindo, com muitas histórias e de aprendizado, né? Com muito aprendizado. E histórias de gratidão, né? Ele fez questão de homenagear o professor que puxou a orelha dele, né? Veio aqui o professor e que ajudou a moldar esse caráter dele, né? Tão forte. Então ele é um exemplo pra gente. Então foi uma linda noite. O Celso, ele chamou o professor Décio Botura Filho, que está aqui do meu lado, e disse: esse senhor teve uma responsabilidade muito grande na construção do meu caráter, na construção da minha trajetória. E falou que ele levou um puxão de orelha, senhor. Como é que foi isso aí, senhor Décio? Eu estava dando aula, né, no Colégio Diocesano, lá em São Carlos, e eu queria que ele aprendesse a matemática, certo? E ele estava meio distraído. E para forçar o aprendizado, eu levei para a lousa. Levei na lousa e lá na lousa, com um puxão de orelha, eu falei que eu queria que ele resolvesse um determinado equação, uma determinada equação. E eu falei para ele que eu não soltaria a orelha dele enquanto ele não resolvesse a equação. E fui dando pistas, ele foi construindo a solução. E o que eu fiquei muito feliz, que futuramente ele me contou que aquele puxão de orelha não resolveu só aquela equação, mas deu um sentido diferente, um novo significado na vida dele. É o seguinte, estou aqui na fila esperando o seu autógrafo aqui. Parabéns, viu, Celso? Que noite memorável. Você teve uma noite aqui que é incrível, hein, cara? Sim, uma noite muito especial, com a presença de muitos amigos, inclusive você, Carlão. Pois é. Eu estou muito feliz por essa noite e pela mensagem, né, que a gente recebeu, pelo simples fato de ter a presença de tantos amigos aqui. Isso para mim é uma grande honra, né? É um motivo de
e muito orgulho de poder contar com tantos amigos, né? Estou feliz por isso. Eu fiquei muito feliz de saber que, por exemplo, o próprio nome da AgriShow foi um nome sugerido por você. Sim. E hoje muitas pessoas me falaram dessa história. Parabéns, você merece todo esse reconhecimento aqui. É uma honra para nós o programa Fala Carlão estar aqui participando desse dia, tá bom? Muito obrigado. Também estou honrado com a presença de todos vocês. Obrigado, viu, querido? Parabéns. Obrigado você, Carlão. Você é um craque, top de Obrigado, vida. Você também é um craque. Aqui, gente, estou levando esse livro aqui, olha, ó, autografado, cadê o autógrafo aqui? Cara amigo Carlão, muito feliz com sua parceria conosco na Casale, está aqui assinado pelo Celso. Eu vou ler esse livro, é ligeiro, gente, depois eu conto para vocês. Um forte abraço, muito obrigado pela audiência. Valeu, gente. Fui.